Fala galerinha! Antes de começar esse vídeo, eu queria fazer um momento tipo esse que eu sempre gostaria de fazer. Denúncia, denúncia agora, por favor, denúncia, coloca aí. E galera, essa denúncia é a seguinte: o cidadão chega pra moça, pede onde vende camisinha. Aí a moça explica, fala que fica ali perto de uma nome do lugar, daí ele fala. É, perto da padaria? Não, não fica na perto da padaria. Isso talvez fica ali, talvez outra cidade, talvez fica ali no centro, fica ali num parque aquático, fica no Jardim Botânico, talvez ali no Morro Azul, ou talvez no em cima do Arapongas. Pelo amor de Deus, né? Perto da padaria. Acompanha o vídeo e bora lá. Fala galerinha, depois da minha pequena denuncinha ali no começo do vídeo, então bora para o vídeo de hoje que vai ser sensacional pra caramba. Tiozinho, compartilha a imagem ali, se inscrevam ali em cima no cantinho, apertem a sinetinha para receber as notificações do canal. Hoje a gente vai analisar o canal Padro Games. Eita, caiu meu fone aqui, bundinha. Eita, beleza. Então, vamos lá para o vídeo sensacional. Fala, galera. Beleza? Quem tá falando aqui é o Padro Game Segment. Há um vídeo que é muito diferente. Hoje estamos aqui com o Altec. Desafios. Eu tô aqui com... É o GHplay. Então, vamos nessa. Primeiro desafio para alguém e pedir... Onde tem camisinha? Já começou muito bem a primeira cenação. Por favor, joga aqui para mim. Cara, como? Cadê os professores de português para fazer essa correção de ortografia? Aí. Porque, pelo amor de Deus, ir pedir para alguém ou pedir para alguém aonde tem camisinha, mais corretamente. Eu esqueci de jogar de volta. Joga pra lá. Obrigado. Ô moça, desculpa, eu queria saber onde que vende camisinha. Camisinha, que tipo de camisinha? Que tipo de camisinha? Temos aquela camisinha de chimarrão, temos aquela camisinha de sexo, né? O que mais seria? Seria um balão? Seria uma fruta? Corretamente, a moça falou corretamente para nosso querido Padro Game, só que ela esqueceu dar as outras três dicas para ele, para onde ele achar exatamente onde tem, para seu destino final, para ele achar onde tem camisinha. Tem conveniência, temos supermercados e também temos postos de saúde, então eu aconselho aí ele ir procurar no posto de saúde, porque lá é de graça, garantido. Para ele, mas não sei se eles dão para menores de idade. Então é bom ele lá no posto consultar certamente e pedir para a moça lá do posto. Continuando. Sabe onde é que fica o Herbrot? Herbrot é padaria? É. Sim, do lado. Ah, tá, obrigado. Padaria. Não, é um restaurante. Volta, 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 volta. Entrar na barbearia e pedir onde fica sexo. Não, não, não. Não tem perdão. Por favor, joga aqui de volta. Não. Onde estão os professores de português para pegar esse moleque? Pelo amor de Deus, manda ele escrever certo. Pega aí novamente ali, por favor. Muitíssimo obrigado. Sex shop. Sex shop. Sex shop. Onde vende lingerie de novo? Não, eu acho que lá eles vendem talvez sunga, biquíni, mas não vende lingerie lá. Lá não. Cara, se disseram pra você, Padro, que é lá no centro, então por que tu foi numa barbearia ali e pediu pro rapazinho nosso ali no, que falar em outra língua? Pô, podia ter pedido ido numa lotérica, pedir ali na lotérica, pedir ali pro guarda, pede ali no
nos furos do Vale do Açaí, mas, pô, uma barbaria, pô, sacanagem. Parece que é o nosso Rubus que tá falando lá atrás. Ok, eu faço, mas não desfaço. Terceiro desafio: pedir numa loja que eles vendem carinho de mão, papá. Você vem com em mão? Ah, aquele cara, né? Não, não. Não, né? Não, ele é meio bobado, os dois são meio bobado. Não, volta aqui pra mim, por favor. Não. Os caras iam ali na loja. Se eu fosse aquela moça naquele exato momento, eu ia falar pra ela assim: ó, vocês vão pra casa jogar um videogame, vamos jogar computador, vamos jogar bets na rua, vamos jogar um futebol de rua, vamos jogar um futebol de areia, salão, qualquer modalidade, mas não vem aqui me encher o saco aqui na loja pedindo onde tem carinho de mão. Ô, sacanagem, não, joga aqui pra mim de volta aqui. Não, não, isso aqui é. Tem que meter umas porrada neles, não, mentira, não vou meter porrada, não. Não. Então, galera, então fique com esse vídeo. Se você já gostou desse vídeo, já dê aquele joinha. Até o próximo vídeo. Valeu, tudo no improviso com o Sérgio. Beijo no magro. Valeu!